o programa Radar veio conferir a sessão de imprensa e convidados do filme Somos Tão Jovens, que conta a história do vocalista da Legião Urbana, Renato Russo. O filme estreia nacionalmente dia 3 de maio. Aqui em Porto Alegre, antes da exibição do filme, a banda Legião Urbana Cover RS vai fazer um pocket show. Eu estou aqui com o Marcos, que é o vocalista. Qual é a importância da Legião Urbana no rock brasileiro, Marcos? Olha, a Legião Urbana, eu acho que é a banda que mais marcou, né, aquela fase do rock nacional, o surgimento do rock nacional aqui. E é a banda que talvez tenha, até hoje, a maior legião de fãs, né? O que tu atribui às pessoas, sempre quando escutam Legião, cantarem as letras junto? São as letras do Renato, em primeiro lugar. Eu acho que quando ele escrevia com o coração, escrevia com inspiração, pensando muito nele e naquela geração dele. Tá? Hoje em dia a gente vê muito artista compondo, muita música parecida, existe uma fórmula, certo, para tocar em rádio, uma fórmula que as pessoas sabem que vai agradar o grande público, e eu acho que a diferença da Legião Urbana é isso, que era muito autêntico, muito verdadeiro e feito muito com o coração. A Legião Urbana é uma das bandas mais importantes do rock brasileiro. Surgiu em 1982, em Brasília. Sua formação clássica era Renato Russo, Marcelo Bonfá e Dado Villa-Lobos. Renato Russo era o líder da banda. Ele morreu aos 36 anos, em 1996. Renato Russo destacava muito pela sua voz grave e suas ótimas interpretações. Era um grande compositor também. Sabia como ninguém transformar sentimentos e histórias em música e poesia. Renato Russo era um cara que tinha uma super experiência, né, de curtir Joy Division, New Order, Smiths, né, The Doors também, banda dos anos 60. Então era uma cabeça super, um cara super antenado, né, em poesia, o cara que dominava muito bem inglês, era professor de inglês também, era muito ligado no punk rock, muito ligado nos anos 60. Legião, para mim, simboliza uma época muito bacana, uma época, sabe, de anseios, não é? De uma juventude que está latente em nós, não é? Quer dizer, mas também que pega um período do Brasil muito de transição comportamental, e eu acho que o Renato Russo soube captar isso como ninguém. O filme Somos Tão Jovens está quase começando. Vamos conversar com a galera para saber qual é a expectativa para essa pré-estreia. A minha maior expectativa é relembrar da minha adolescência. Né? Viver aquela sensação de ouvir a música plena do tempo passado. Estou com uma expectativa boa, a gente já viu o trailer do filme, acho que tem tudo para ser um sucesso. Né? A história por si só já é uma história legal. A minha expectativa é fantástica. É gigante. O que eterniza, tanto nos livros quanto a música, é o instante, assim, né? Então isso eu acho que vai ficar bem presente para todos nós. Bom filme. Tá, obrigada. Parte da equipe que é de Brasília. Já ouviram muita gente falando. Muito obrigado. O Radar acabou de conferir a pré-estreia do filme Somos Tão Jovens. Antes da exibição do filme, aconteceu uma série de entrevistas com as pessoas que participaram do elenco e também da produção do filme. Essa transmissão foi ao vivo para várias cidades brasileiras. Eu estou aqui com uma camiseta do filme que o Radar vai estar sorteando no programa, junto com ingressos também para assistir o filme. Então não perde, confere o Radar e se liga nessa promoção, camiseta e ingresso.